Salve rapaziada, sejam muito bem-vindos ao canal Piloto Soviético. Para você que não me conhece, meu nome é Cleiton e você está no canal mais promissor do Brasil. E hoje eu vou ensinar um novo tutorial para vocês sobre como alinhar a tampa do porta-mala do seu Fiat Punto. Primeira coisa que vocês têm que aprender e não esquecer é: se inscreva no canal, já ativa o sininho de notificações e me acompanha no Instagram, @Piloto Soviético. Agora bora lá. É o seguinte, antes de mais nada, se quiser ajudar o canal, torne-se membro, que você vai estar ajudando a gente aí mensalmente aí na monetização do canal e a gente está trazendo mais novidades aí, mais conteúdo para vocês, beleza? Primeiro de tudo, quero agradecer a minha esposa aqui, né? Minha esposa Luana, porque ela é que me auxiliou aqui no alinhamento aqui da tampa do porta-mala. A gente procurou várias soluções e assim, quando você não tem conhecimento, você busca conhecimento. E se você não acha conhecimento, você gera conhecimento. E assim vai. Então a gente ficou quebrando a cabeça, vendo as várias possibilidades de achar como alinhar esse porta-mala e a gente conseguiu achar. E agora eu vou compartilhar com vocês porque eu acho isso muito justo. Primeira coisa que a gente notou, que o porta-mala estava desalinhado. Ruído interno, muito barulho ringido de borracha e coisas do tipo. Segundo ponto, aqui tinha um vão enorme, galera, mas um vão enorme, enorme. Passava um dedo aqui tranquilo, de um lado, e do outro lado era bem fechado. Pode ver que o vão aqui, ó, é o mesmo dos dois lados. Segundo ponto, aqui cabia tipo, não cabia nada, aqui quase cabia um dedo e aqui não cabia nada. Então, tipo, dava pra ver claramente que estava desalinhado. A gente precisou notar mais algumas coisas. Por exemplo, aqui a gente deu uma pinceladinha de tinta, tá vendo? Aqui no canto, ó. Eu achei que alguém tivesse deixado alguma coisa aqui fechada e aí na hora que foi abrir o porta-mala esmagou entre a lataria e o aerofólio, mas não foi isso que aconteceu. O que aconteceu era, tava desalinhado, o porta-mala tava mais caído aqui, o que tava gerando o vão, e desse lado ele tava mais para cima, então eu encostava o aerofólio ali em cima. Quando você abre aqui, ó, olha só, viu? Tava quase encostando ali, ó. Aqui encostava todo dia, sempre encostava, só que eu nunca via. E foi por isso que foi danificando aí o meu aerofólio. Aí você vai lá, Cleitão, olha aí, ó a diferença, ó, bem próximo, tá vendo? Cleitão, como alinha isso daí? É só soltar os parafusos ali? Também pensei que fosse isso. Eu folguei os parafusos, trouxe um pouquinho a tampa do porta-mala pra cá, a distância ali ficou boa. Só que o que eu não percebi, quando você folga os parafusos, a tampa do porta-mala vem para frente ou vai para trás. Isso vai dar a diferença do aerofólio para o teto. Então o que acontece? Você, para alinhar essa tampa do porta-mala, você folga os parafusos aqui, dessa dobradiça. E aqui em cima, aqui, ó, o porta-mala tá no máximo, tá vendo? Tá no máximo, ó lá, ó, encostou sozinho. Quando aqui tá folgado, esse porta-mala ele vai andar um pouquinho. Você vai ver uma leve marcaçãozinha aqui, ó, tipo assim, um desgaste, sabe? Que você vai ver que tá fora do local da dobradiça, que ela andou. Pode ver aqui, ó, tá vendo tanto que tava desalinhado, ó? E andou por muito tempo. Deixa eu tentar aproximar mais pra vocês verem. Ó, tá vendo essa marcaçãozinha, esse sombreado em volta aqui, ó? Era na onde tava. Por isso que ficava encostando aqui, tá vendo? Então o que a gente fez? A gente folgou. Quando você folga, ele vai chegar aqui no limite, você vai forçar ele um pouquinho pra cima, bem de leve assim, ó. E quando você forçar aqui pra cima, você vai ver a dobradiça deslizando pra cima e pra baixo. Então qual que é o ideal? Que a dobradiça fique o melhor pra cima possível. Foi o que onde eu encontrei o ponto de regulagem melhor. Você força aqui pra cima, empurrando pra cima um pouquinho, e aqui a dobradiça vai correr pra cima ou pra baixo aqui no parafuso, tá? Aqui não é o vão perfeito do parafuso, justamente para poder fazer o ajuste. E aí a dobradiça correu para cima um pouquinho aqui e para cima um pouquinho aqui. Ao mesmo tempo que eu empurrava para cima, com a outra mão eu dava uma leve empurradinha para lá. Apertei um parafuso aqui e um parafuso aqui, sempre assim, ó, um do lado de fora e um do lado de dentro. Desci a tampa do porta-mala e verifiquei o alinhamento. Se precisava fazer mais ajuste, eu ia lá e dava mais uma empurradinha para cima, mais uma empurradinha para o lado, para poder ver a distância. Até que eu consegui a distância perfeita de alinhamento. Consegui a distância perfeita de alinhamento, eu apertei os parafusos com a catraca e uma chavezinha 10, né? Um cachimbinho 10. Apertei, você encosta, dá uma arrochadinha legal, mais ou menos ali de 1,5 kg. Não precisa ser muito apertado para não espanar o parafuso e também não forçar a tampa do porta-mala. Mas dá uma travadinha legal, os 4 parafusos evita que ele desalinhe. Aqui a borrachinha eu encolhi ela no máximo, deixei ela bem encolhidinha. Soluções que me deram esse alinhamento. Parou de pingar água aqui, pode ver que o carro está inclinado, ó. Não tem marca de pingado de água na tampa do porta-mala
parou de juntar água aqui também na borracha. Então, tive solução de vários problemas e acabou os ruídos internos também. Então, tive uma solução de vários problemas numa única regulagem. Então é isso daí. Espero que vocês tenham curtido. Se você gostou do vídeo, curte aí o vídeo, comenta o que você achou, comenta se você tem esse problema. Se tiver qualquer dúvida, me chama lá no @pilotosoviético no Instagram, que eu respondo vocês, beleza? Mais uma vez, obrigado à minha esposa por ter me ajudado no alinhamento aqui da tampa do porta-mala. E agora a gente vai esperar aí os próximos vídeos pra gente mostrar como troca algumas lâmpadas e faz alguns reparos também, beleza? Forte abraço e até o próximo vídeo. Falou!